volante. O volante tens que deixar. Ou deixar o volante na tua mão. Monta para aqui. Gás agora, uma sapatada forte. Gás! Gás! Isso. Embreagem de competição, tens que ser mesmo suave. Quando ela está a agarrar, acelerar. Mais suave. Todo. Gás, gás. Gás, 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 gás. Mais gás, mais gás. São movimentos pam, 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 ok? Bora para este lado. Gás, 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 gás.